Nossa visita a Oriximiná estava programada para 4 dias, mas ficamos por lá uma semana por causa da regata de barcos a motor. É uma disputa de velocidade que acontece no último dia da festa do padroeiro da cidade, Santo Antônio. Ao final desse capítulo, vamos mostrar com mais detalhes para você. Nossa jornada continua, refazendo a expedição de Pedro Teixeira de 1637. Navegando pelo rio Amazonas e seus afluentes. Estamos captando imagens, depoimentos e informações para a produção de uma série de produtos multimídia que envolvem documentários para a TV, livros e exposições fotográficas. Por enquanto, você acompanha mais um capítulo do nosso Diário de Bordo. Oriximiná tem belezas naturais que encantam os visitantes. Para começar, é banhada pelo Trombetas, um rio de águas azuis cercado por lagos e cachoeiras. Sem contar que quase todos os dias é possível desfrutar de um espetáculo como este. Segundo Frei Protásio Frinkel, a palavra Oriximiná em tupi é uma derivação de Eruzumina, que significa muitas praias. Nossa passagem pela cidade ocorre no período da festividade de Santo Antônio, o padroeiro local. Um dos pontos marcantes é o Círio Pluvial Noturno. Viva Santo Antônio! Viva o padroeiro do povo de Oriximiná! Nos últimos 2 anos, o Círio Pluvial Noturno não foi realizado devido à pandemia. Outro registro é a Romaria a Pé, uma longa caminhada que parte da cidade vizinha de Óbidos. O prefeito do município, em festa, recebe os visitantes na entrada da cidade. Está se tornando uma tradição que reúne muitos romeiros que caminham durante 2 dias 85 quilômetros. No dia seguinte, visitamos o prédio embrião do museu que será instalado na cidade. Conhecemos a primeira exposição, cujo tema é o Círio Fluvial de Santo Antônio. É o domingo, no dia 4 de agosto, por volta das 18 horas, munidos de tochas e lamparinas, e muitas canoas, que o município não tinha embarcação naquela época, só existia o barco Urucari, que infelizmente não está representado aqui porque levaram, né? E tem início o primeiro círio fluvial com 8 bons remadores, que conduzem a imagem sobre um tablado, uma canoa de 30 palmos, pertencente a José Carapina Caldeirário, que era um comerciante, era um padeiro, e inventou um pão aqui no município muito conhecido que se chama pissoleta. Então, desta forma, aconteceu o primeiro círio, aportando no porto por volta das 19 horas. Em seguida, visitamos a Igreja de Santo Antônio. No local, em 13 de setembro de 1877, o padre José Nicolino de Souza, a quem se atribui a fundação do povoado de Uruatapera, que dá origem a Oriximiná, teria celebrado a primeira missa. Apesar de não haver comprovação histórica disso, não haver comprovação documental disso, o próprio padre não descreve isso em seu próprio diário. Enfim, o padre Nicolino ele continua sendo uma referência importante a quem se atribui a fundação do município de Oriximiná por meio desse ato político do então governador Magalhães Barata,
que no dia 24 de dezembro de 1934 emancipa a cidade. E em suas referências ele atribui a fundação do município ao padre José Nicolino de Souza. Oriximiná também ficou famosa por abrigar a maior jazida de bauxita do Brasil. A exploração, que se iniciou em 1979, registrou os primeiros recordes em 2016, com cerca de 18 milhões de toneladas. Sobre esse assunto, aguarde o episódio que estamos produzindo para a TV. Oriximiná amanhece cheia de expectativas para a grande regata de barcos a motor. A cidade vai toda para a orla. Para os competidores, a preparação é durante toda a semana. Nos últimos dias, os ajustes e segredos de estratégia. A gente passa uns 15 dias, 20 dias trabalhando, melhorando, fazendo o melhor para isso acontecer bonito, entendeu? E a gente vai e luta para vencer, como todos os anos o Gabriani não perde para nenhum barco desses, entendeu? E é uma coisa que exige muita técnica mesmo e sabedoria. Desde cedo, o Rio Trombetas fica repleto de barcos de vários tipos e tamanhos. Há diversas categorias, mas existe uma em disputa que mexe com as torcidas. A estrela é Gabriani, do comandante Dequinho, a grande campeã dos últimos anos. E a paixão está na cara. Esse é o Gabriani, a minha paixão e a paixão do povo de Oriximiná. Barcos e competidores concentram-se próximo a uma ilha que fica no meio do rio. Existem também as lanchas que levam espectadores para acompanhar para e passo a competição. E nós acompanhamos de perto toda essa movimentação. É data largada. Fechou o tempo com ameaça de chuva, mas a disputa está acirrada. Gabriani assume a ponteira e até agora mantém-se na liderança. Dois dias após a regata, partimos de Oriximiná. Saímos do Rio Trombetas e entramos no Nhamundá. Antes, fizemos uma visita à chácara Monte Redondo, da Dona Vilma, no complexo do Lago Sapucuá, no Aimin. Mas este é um assunto para o próximo capítulo do nosso Diário de Bordo. Aguarde! Os memorialistas Jackson Azevedo e Hamilton Souza, o Ariuca, ainda têm muito a nos revelar sobre a história, a cultura e o modo de vida do povo de Oriximiná. Mas isso é conteúdo para os documentários, livros e exposição fotográfica que vamos produzir após a expedição.
enfrentar essa crise. Embarcamos em navios para conduzi-los sem acidentes na entrada e saída dos nossos portos. Fazemos chegar em segurança o combustível que abastece os caminhões, os materiais dos hospitais, o sal das refeições, a soja que movimenta a economia e muitas outras cargas. Continuamos trabalhando 24 horas. Não podemos parar. Somos os práticos do Brasil.